Será realizada até o dia 15 deste mês a 20ª Semana do Pescado, uma campanha da CNA, a Confederação da Agricultura e Pecuária do Brasil, que incentiva o consumo de peixe e frutos do mar e derivados. Uma das ideias da Semana do Pescado é estimular as pessoas a consumirem mais peixes e derivados. E isso significa uma preocupação com a saúde e qualidade de vida. O senhor Luiz consome o alimento com frequência. Hoje ele foi até essa peixaria no mercado municipal garantir dois tipos de pescados. Vou levar dourado, vou levar filé de camarão. É, além de ser uma coisa boa para a saúde, é bom também, né? É bom, uma coisa que eu mesmo gosto muito. Gosto. Maria Auxiliadora segue uma tradição, consumir peixes todas as sextas-feiras. Para a dona de casa, o alimento não faz mal a ninguém. Sexta-feira é sagrado. A sexta-feira. Já é uma tradição? Já é. Já é uma graça que eu já alcancei, então eu... Na sexta-feira é sagrado. Pode ter um churrasco que tiver, não como não. Durante a Semana do Pescado, os consumidores brasileiros que forem às peixarias vão encontrar várias opções. E há comerciantes que já sentem a demanda aumentar. Do dia 1º para cá, a gente já teve um acréscimo significativo. Realmente, o governo passou a lançar essa campanha há alguns anos e dá um bom resultado para a gente. Já esse final de semana, a gente já viu um comércio bem movimentado, com acréscimo bastante é acentuado, né? Então a gente gosta. Esse período é um período muito bom para quem trabalha no ramo de pescados. A 20ª Semana do Pescado começou no dia 1º de setembro e vai até o dia 15. A campanha é uma iniciativa do Ministério da Pesca e Aquicultura. O período anima os comerciantes, porque alguns o consideram como a segunda quaresma do ano. Essa semana foi criada exatamente para isso, para a gente poder aumentar a demanda do setor, né, e fomentar mais o setor em termos de pescados. Essa semana tem realmente um aumento exatamente pela publicidade que os órgãos oficiais fazem e as próprias empresas do setor fomentam também para poder o cliente vir. Aumento de demanda, sim, com certeza temos. Em Governador Valadares, os comerciantes esperam que com a Semana do Pescado, o setor registre um aumento de 10 a 15%. Um período que denota um aumento de demanda, né, de acordo com a semana, para poder exatamente a gente fomentar o setor, né, e mostrar para a população em geral que o pescado é um produto honesto, né, que não tem muita diversidade e que pode ser colocado na mesa sem medo nenhum, porque são produtos mais honestos e de boa procedência. Carne melhor que existe hoje, mais saudável, né? Que é o peixe, e essa campanha é muito importante, ajuda bastante o comerciante.